Is it when he's loading the gun? É quando ele está carregando a arma. Is it when he's driving to the person's home? É quando ele está dirigindo. Is it when he's in his house and he has the gun to his head? É quando ele está na casa da pessoa e está apontando a arma para sua cabeça. Or is it after he kills her? Ou é após matar. You see, what God wants to set us free from? O que Deus quer nos libertar? Is the inability to see the enemy. Deus quer nos libertar da habilidade de não ver o inimigo. Because if we're aware of how the enemy quando nós estamos conscientes, comes to us, quando o inimigo vem até nós, remember he masquerades as an angel of light. He acts like an angel of light. E quando ele finge ser um anjo de luz. He dresses himself up to look beautiful. To be seductive, in order for us to participate with him, para que nós possamos participar com ele, so that what he feels like, então ele se sente, will become what we feel like, vai se tornar o que nós nos sentimos. Make no mistake, the devil is the most angry person on the planet. Talvez ninguém vai dizer que o diabo é a pessoa menos enraged. And when he looks at you, he sees the image of God. E quando ele olha para você, ele vê a imagem de Deus. And he wants to kill and destroy and steal. Ele quer matar, roubar e destruir. Because he's so infuriated. Porque ele está tão furioso. That the lofty position that he used to have in the heavenly kingdom. Que a posição privilegiada que ele tinha no reino dos céus. Now belongs to you. Agora pertence a você. So he's crafty. Então ele é trapaceiro. He wants to trick. Ele quer trapacear. He wants to remove us from our rightful position in God's kingdom. Ele quer nos remover da nossa posição de direito do reino dos céus. And drag us into his darkness. E nos arrastar para a escuridão que ele vive. You know the phrase misery loves company? Você conhece a frase a miséria ama companhia? The devil wants us to feel what he feels. O diabo quer que você sinta o que ele sente. Tormento. But the devil and Jesus have something in common. Mas o diabo e Jesus tinham algo em comum. They both want the same thing. Os dois queriam a mesma coisa. They want our worship. Eles querem a nossa adoração. But Jesus is the only one who offers friendship. Mas Jesus é o único que oferece amizade. Amém, Jesus. Let's keep going. Vamos continuar. Verse 4. Versículo 4. The serpent said to the woman, "You surely won't die." Então a serpente disse à mulher, é certo que não morrereis? For God knows that in the day you eat from it, your eyes will be open and you will be like God. Porque Deus sabe que no dia em que dele comerdes, se vos abrirão os olhos. Knowing good and evil. E como Deus serei conhecedores do bem e do mal. When the woman saw that the tree was good for food, vendo a mulher que ela era boa para se comer, and that it was a delight to the eyes, agradável aos olhos, and that the tree, e a árvore, was desirable to make one wise, desejável para dar entendimento, she took from its fruit and ate. Tomou-lhe o fruto e comeu. And she gave also to her husband with her. E deu também ao marido e ele comeu. He ate. E ele comeu. Then the eyes of both of them were opened. Abriram-se então os olhos de ambos. And they knew that they were naked. Percebendo que estavam nus. And they sewed fig leaves together. Cozeram folhas de figueira. And made themselves loin coverings. E fizeram cintas para eles. This is our story. Essa é a nossa história. This is what we lost. É o que perdemos. We lost right relationship with the Father. Nós perdemos um relacionamento com Deus. Because we were deceived into thinking. Porque nós somos enganados a pensar. That God hadn't given us His best. Que Deus não nos deu o melhor. And I believe that if Adam and Eve hadn't done this, eu acredito se Adão e Eva fizeram isso. At some point, one of us would have done it.
Se Adão e Eva não tivessem feito isso, em algum ponto, algum de nós teria feito isso. That's just my opinion. É a minha opinião. You don't need to build a doctrine around that. Você não precisa construir uma doutrina ao redor disso. We learn how to do life by controlling our environment. Nós aprendemos a fazer a vida controlando nosso ambiente. When God commanded Adam and Eve to leave the garden, quando Deus mandou que Adão e Eva saíssem do jardim, He did one thing before He sent them out. Ele fez uma coisa antes de mandar eles embora. He took a lamb. Ele pegou um cordeiro, carneiro. It says that He clothed them with skin. A Bíblia fala que ele vestiu. They made clothes for themselves. Eles fizeram roupas para eles. Out of fig leaves. De folhas. But God made clothes for them. Mas Deus fez roupas para eles. Out of the skin of a lamb. Roupas de pele de cordeiro. The first leather jacket. Primeiro jaqueta de couro. And leather pants. They were rock stars. Eles eram como estrelas do rock. As a sign, como um sinal, that one day, um dia, a sacrifice would be made. Sacrifício seria feito. That would not just cover, que iria cobrir, their sin, os pecados deles, but remove it, e remover from within, de dentro. It was a promise that He made. Uma promessa que Deus fez. You see, we can do church all day long. Você percebe, a gente pode ficar na igreja de we can Deus. Learn all the great songs. A gente pode aprender todas as músicas. Bethel, Jesus Culture, Hillsong. Músicas da Hillsong, da Bethel. You can spend all of your days trying to write the great songs, right? We try to write great songs. We're songwriters. Você pode passar o dia inteiro tentando creative escrever people. Grandes músicas. We write books. We want to write good books. We want to tell good stories. Você quer contar histórias. We want to captivate audiences. Queremos captivar a audiência. But if we're just singing songs, mas somente cantando because músicas, they're popular, porque é popular, and it'll get people to come to our churches, vai fazer com que pessoas venham às nossas igrejas, then we're missing the point. Nós estamos perdendo o foco. Jesus longs for intimacy with His bride. Jesus deseja intimidade com a sua noiva. And we're in a period right now. Nós estamos em um período where God is raising up sons and daughters. Deus está levantando filhos e filhas. That's a revelation that God is spreading all over the earth. É uma revelação que Deus tem espalhado. Because He made a promise through the Apostle Paul. Ele fez uma promessa ao Apóstolo Paulo. He said the earth is groaning and longing. Que a terra cresce e deseja. Not for servants. Não por servos. Not for slaves. Não por escravos. Not for robots. Não por robôs. Not for artificial intelligence. Não por inteligência artificial. Breathing DNA, sons and daughters that carry the presence of God. Mas um DNA vivente que respira, que the earth is looking for what Adam and Eve looked like. A terra procura por aquilo que Adão e Eva se pareciam. For the glory that abides on them. A glória que permanecia sobre eles. The glory that was on Adam and Eve. A glória que estava sobre eles. Was the same glory that was on God. A mesma glória. A mesma glória que estava sobre Deus. So much that if Adam and Eve were walking through the garden, all of the animals and the plants, they'd have to do a double take because they would think it was God walking through the garden. Era tão assim que Adão e Eva, enquanto eles andavam pelo jardim, os animais tinham que olhar duas vezes para ver se não era o próprio Deus, mas se era Adão e Eva. My wife sent me this. Minha esposa me enviou isso. I know you can't all see it, but you'll be able to hear. Vocês não podem todos ver, mas poderão ouvir. That's my son. É meu filho. He's 21 months. Ele
tem 21 meses de vida. And he's already as good at the drums as like Phil Collins. Ele já é bom na bateria como o Phil Collins. Everywhere he goes, people are just like, he's like a little you. Em todo lugar que ele vai, as pessoas falam que ele é como pequeno eu. I'm a spaz. I act crazy. Eu sou meio maluco, eu fico louco. And I'm into like everything, all at one time. Eu faço isso todo dia. And he's the same way. He'll just get into, he's playing on his drums, and then he wants to watch the movie, you know, and then he wants to read a book, all in like 5 minutes. E ele quer fazer tudo ao mesmo tempo, tocar a bateria, ler o livro, assistir um filme, tudo em 5 minutos. He carries my DNA. Ele carrega o meu DNA. He's supposed to look like me. Ele supostamente deve se parecer comigo. It's God's will. É a vontade de Deus. For him to carry my heart. Que ele carregue o meu coração. And I know that I'll be a successful father. Eu vou ser um pai de sucesso. If my kids worship my God. Se meus filhos adoraram o meu Deus. If they want the God that I serve. Se eles querem o Deus que eu sirvo. Then I'm being a good father. Então eu estarei sendo um bom pai. If they see me out doing ministry, fazendo leading worship, liderando louvor, singing to Jesus, cantando para Jesus, but then they don't want anything to do with that. Eles não querem nada com isso em casa. Then I fail. Então eu falhei. And that's not to put shame on anybody. Isso não é para envergonhar ninguém. It's just to say that there's a consequence. É só para dizer que há uma consequência. Our decisions matter. Nossas decisões pesam. What we choose to watch. O que nós escolhemos assistir. What we choose to listen to. Se nós escolhemos ouvir. Who we choose to spend our time with. Com quem nós gastamos nosso tempo. And we have to remember that God has always been after our hearts. Nós temos que lembrar que Deus tem sempre seguido querendo nosso coração. He wants relationships. Ele quer relacionamento. And he wants us to look like him. E ele quer que nós nos parecemos com ele. Amém. You're a powerful person. Você é uma pessoa poderosa. When you've lost everything. Quando você perdeu todas as coisas. When you have nothing left to lose. Quando você não tem mais nada a perder. You become the most dangerous person. Você se torna a pessoa mais perigosa. Because you have everything to gain in God. Que você começa a ter tudo para ganhar em Deus. The difficulty is when you've gained a lot. A dificuldade é quando você ganhou muito. We tend to become more conservative as we get older. E nós tendemos a ficar mais conservadores quando nós somos mais velhos. We tend to make less and less dangerous decisions. Nós começamos a fazer cada vez menos we decisões take less perigosas. Risks. Tomamos menos risco. Because we have more to lose. E nós temos mais para perder. But in the kingdom, mas no reino. Jesus was speaking to us. Jesus está falando conosco. He said, "If any man come after me, se algum homem vier atrás de mim, he must deny himself. Ele deve negar a si mesmo. If any man seeks to gain his life, he will lose it. E aquele homem que tentar ganhar a sua vida vai perder. But if he loses it, aquele que perder sua vida, he will find it. Vai achar. And that much more. E muito mais que isso." This is the gospel. Esse é o evangelho. And so, então, turn with me to Mark 11. Vamos para Marcos 11.